E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui para a última fase do jogo. G8.
Bom, então é isso. Espero que tenham gostado de mais essa gameplay. Se gostarem, curtam os vídeos aí para dar uma força, se inscrevam no canal. E a próxima gameplay vai ser Bomberman 94, dando continuidade à nossa maratona de Bomberman. Então é isso aí. Valeu por ter acompanhado e até a próxima.